Bom dia, boa tarde ou boa noite e olha só como é que está o clima. Tá tudo fechado de neblina agora. Mesmo com neblina isso aqui continua bonito. Então nesse vídeo eu vou contar para vocês como é que eu comprei isso aqui e quais os meus planos aqui para esse terreno, para a viagem e para o meu futuro. Então já se inscreva no canal se não é inscrito, já larga aquele like aí. Ou, ou dislike também, você que sabe. Mas é... Bom, esse lugar aqui ó. Vamos mostrar aqui o tamanho da área. São 4 mil metros de área plana. Que passa ali. Daqui pra lá. São 75 metros. Até. Ali assim, ó. Onde tem uns palanques. Essa daqui é a próxima fronteira. Vai até um. Aquele pinheiro que está ali, a divisa, tem a porteira ali, segue até lá onde está aquele pinheiro meio que, esse ali, está meio na neblina. Essa parte aqui são 75 metros, aqui dessa divisa até aqui nesse outro lado são mais 75 metros e passando por esse marco, esse pau e lá são mais 75. Isso daqui é a área plana desse terreno aqui. E a minha ideia de fazer algumas coisas aqui é a seguinte. Essa parte aqui quero deixar toda ela plana. Isso aqui tudo. Fazer aqui lugar para receber alguns motorhomes, tanto pequeno, médio, grande, tem espaço para todo mundo aqui. Quero fazer aqui na borda do terreno o meu museu para guardar as minhas motos e as coisas que eu trouxer dessa viagem de volta ao mundo que vai ficar vai ser aqui provavelmente uma construção suspensa aqui na borda deste barranco que vai poder ser vista desde a estrada que passa ali embaixo e lá naquele onde vocês não estão vendo por causa da neblina ali passa a rodovia também ela isso aqui é visto inteiramente desde aquela rodovia lá. Então vai ficar bonito. A ideia é fazer aqui, isso num futuro meio distante, é claro. Uma construção com a frente arredondada, toda envidraçada, para poder ver o pôr do sol nesse lado aqui, que, igual vocês viram em outro videozinho ali, é muito 10 fazer aqui um deck também, para poder a galera apreciar o pôr do sol. Talvez um balanço infinito daqueles que a galera tá colocando por aí, nos lugares bonitos. E aqui vai ser só uma plataforma. Talvez aqui uma plataforma um pouquinho mais alta, aí um degrau. Aqui continua outra plataforma e trazer um pouco da terra para cá, para deixar isso aqui meio plano. Aqui pela frente dá para fazer um acesso que vem da estrada. Eu já meio que defini mentalmente como é que eu vou fazer esse acesso ali. Então as pessoas podem ir em carro, porque a estrada ali vai ser um pouco curta. Achei que estava vindo alguém, não está. A estrada ali tem que ser um pouco estreita e para subir um caminhão ou um ônibus grande não dá. Então ali vai ser o acesso para carros e motos. E esse aqui é o acesso para quem vem com algum veículo maior, no caso aí dos motorhomes. E a ideia é fazer deste outro lado aqui, aqui na beira da estrada, o estacionamento, e ali para trás, fazer aqui dois escalões mais baixos aqui uma parte plana grande aí um degrau aí um metro mais um degrau até a borda da, deste barranco aqui agora imagine você aqui ó olha só um pica-pau ali pica-pau daquele da cabeça vermelha ó. aqui são 75 metros nessa borda aqui fazer aqui ó na altura da base desse é desse pinheiro aqui. Nessa altura aqui, um cavado aqui com 4 metros de largura. Aí uma rampinha de um metro e meio, talvez. Mais 4 metros, mais um metro e meio. E a parte lá em cima plana. E daí, nessa parte aqui, seriam duas filas para barracas. Com frente para o Morro da Igreja, que está lá naquele horizonte. E por que aqui? Porque amanhecer vendo o sol nascer é bem legal. E aqui é friozinho, então é importante o sol estar batendo quando se começa o dia. E também porque o vento aqui vem daquele lado. Se eu faço aqui protegido do vento, aqui eu não estou sentindo quase nada de vento. Lá do outro lado o vento é mais forte, então por isso é interessante proteger essa essa, esse lado aqui onde ficam as barracas que são mais frágeis. E lá em cima, no outro lado da estrada, na frente desse museu que eu quero fazer lá num futuro distante, para as minhas motos. Lá sim seria o lugar dos motorhomes, vans, combis e tudo mais. E aí, futuramente, lá num futuro mais distante ainda, aqui nessa parte, eu posso fazer alguns chalés que daí ficaria 10. Só que sai um pouquinho caro, então por isso é um futuro um tanto distante. Outra coisa que eu farei aqui é uma área comunitária lá com cozinha, os banheiros, talvez mais um uns banheiros nessa parte aqui, ó, a minha divisa é nesse pau seco aqui e passa pelo meio daquela árvore caída ali. Então, banheiros aqui. Essas linhas aqui para camping, isso provavelmente eu faça no próximo ano e meio, dois anos. Acho que até dezembro, pelo menos a terraplanagem aqui, deixar o terreno certo, plantar grama em tudo, eu quero fazer. Até porque não é tão caro, acho que com uns 3 mil reais eu faço a entrada lá na frente, acerto essa parte aqui em cima e lá embaixo, no fundo do terreno que tem o acesso por trás, eu consigo fazer um outro estacionamento. E mais uma estradinha para as pessoas que vão acampar lá dentro da floresta de Xaxim, que vocês viram no outro vídeo ali, que é espetacular, eu nunca vi nada igual aquela floresta que tem lá. E também aqui nesse barranco fazer várias trilhas, descendo aqui para baixo, fazendo zigue-zague bem leve para até uma senhorinha de 80 anos descer lá. E fazer plantação aqui de laranja, pocã, tangerina, limão, maçã. Todas essas frutas para que quem vem aqui possa comer elas de graça e pode levar para casa tudo o que colocar para dentro. Então assim vai ficar legal. Inclusive já plantei algumas frutas aqui. Tem pé de laranja, tangerina, pé de limão e grume chama, que é uma outra coisa que a minha mãe plantou ali. Nunca vi essa fruta. Se você já viu, conhece, deixa aí nos comentários que eu nunca vi nunca tinha ouvido falar. Vou esperar crescer para ver. E daí aqui para baixo. uns Mais ou menos naquela árvore que tem a copa ali. Ó. Ali para baixo começa a reserva legal. Onde será preservado 4 mil metros quadrados de área. Esse vai ser intocado. Exceto por a trilha que será feita embaixo dele. Para chegar na floresta de xaxim Que também será protegida porque a... O chaxim e a araucária são protegidos por lei, não se pode mexer neles, eles vão continuar aí onde estão. Só que um pouquinho mais cuidado, tipo, tirando as ervas daninhas e coisas assim, sempre limpinho por debaixo, vai ficar muito bonito lá. A gente já deu uma cuidada lá e cada vez vai ficar mais bonito. E outra coisa que será feito é naquela parte onde tem a floresta de xaxins alguns, alguns tablados para receber barracas por lá talvez uma ou duas cabanas por lá, mas isso lá no futuro, né? Eu tô, tudo que estou falando para vocês são ideias, não que necessariamente vão ser feitas, mas são ideias que eu gostaria de aplicar. Então seriam barracas, é, cabanas no meio desses dessas florestas de xaxim, em áreas onde eu não precisaria derrubar nada e tentar fazer elas o mais integrada possível dentro dessa natureza que tem ali, para que não destoie muito. Bom, uma construção feita pelo homem dentro da natureza sempre destoa, mas dá para fazer o máximo disfarçado possível, né? E outra coisa que terá que ser feito é a limpeza dessa vegetação assim, essas árvores aqui são bracatingas. Ó, tem várias mortes aqui pelo meio. Terão que ser retiradas? Não que terão, mas se retirar elas, a vista acaba ficando um pouco mais bonita, uma vez que elas já estão mortas. Essas árvores aqui, como essa daqui, ó, ela tem uma vida de 10 anos. Ela nasce, cresce e depois começa a dar problemas de. Bom, de velhice dela. Olha só. Essa daqui é uma. Essa daqui já morreu. Praticamente toda. Então cortar e ela vira lenha para a galera poder usar aqui no camping. Daí tu vai me perguntar, tá, mas e tá viajando com a moto pequena, é meio quebrado? Não, eu viajo com moto pequena por opção, igual muitos de vocês já sabem. É, também sabem que quando eu comecei essa viagem eu tinha uma reserva que me acompanhou por um bom tempo. Uma hora ela chegou a ficar negativa, digamos, não negativa, né? Mas foi baixando essa reserva. Depois eu comecei a ganhar algum dinheiro com algum outro trabalho, vendendo os documentários e fazendo outras coisas paralelas ao YouTube, que hoje é a minha principal fonte de renda, chegando ao ponto de que no dia de antes de eu comprar isso aqui, a minha reserva estava quase que intocada. E eu vim aqui para procurar algum terreno é, com valor próximo ao valor da minha reserva, porque as condições financeiras do Brasil, para investimento com a Selic, do jeito que está, fica quase impossível de se ganhar alguma coisa ou mesmo de só manter o valor do dinheiro. Então pensei, por que não comprar agora o terreno que eu vou precisar comprar quando eu quiser me aposentar? E começar a trabalhar no próximo sonho após a volta ao mundo que seria um lugar que pudesse ser meu que eu pudesse fazer minha casa e viver a minha aposentadoria num lugar de uma vista muito boa e esse terreno aqui ó caiu como uma luva dentro dos meus sonhos é, posso tornar ele uma fonte de renda porque o acesso é muito bom fazendo esta parte de camping de pousada, tendo meu museu e uma várias outras coisas que eu tenho em mente. E ainda investir o meu dinheiro. Muitos dizem que imóvel não é investimento. Nesse caso aqui em Urubici é, porque ele vai dar um retorno muito alto. Lá, ó, tem aquela casa lá. Esse cara ali comprou os, essa, esse terreno há um ano atrás. Hoje ele valorizou 50% em um ano. Urubici está num boom de procura. Os imóveis estão crescendo o valor muito rápido e um terreno como esse que eu peguei aqui vai crescer muito valor. Só para investimento já compensaria ter comprado. Só que ele é o lugar que eu queria para mim assim. Só faltou ter água, uma corrente de água aqui por dentro. Mas tem isso aqui, ó. Água encanada. Olha esse cano aqui. Que vem de nascente, não precisa tratar porque é uma nascente que vem do aquífero Guarani aqui dentro, sem custo. Então a água temos, só não temos um riacho passando, não dá para fazer um açude ou coisa do tipo. Tá, mas como é que tu vai pagar tudo isso aí? É bom, tem as, tinha as minhas reservas e fiz um financiamento para poder terminar de pagar esse terreno aqui. Por isso que eu fiz aquela pesquisa um tempo atrás, aí vocês devem ter é, visto aí na aba da comunidade perguntando o que, que vocês achavam se eu fosse para a África fazer metade da África de bike e metade de moto. Por quê? Eu fiz aquela pesquisa porque eu estava pensando em comprar o terreno e ia me descapitalizar dessa parte da minha reserva, ia ficar só com os ganhos que eu tenho mensalmente de YouTube e é, o Apoia-se e mais as vendas de documentários que. É pouco, mas ajuda alguma coisinha e mais alguma coisa que talvez eu venha fazer aí para frente para ajudar na renda. Então decidi por por comprar isso aqui, tirar todo o dinheiro que eu tinha e aí faltou o dinheiro que eu precisaria para dar a pedalada inicial da Europa para África do Sul, para digamos para continuar no continente africano com a minha moto. Caso eu tenho que ir com a minha moto por meios próprios, enviar uma moto para lá e ia sair o preço da moto. Então já tirei da ideia essa parte de enviar a moto. Outra coisa é que se você vai para a África, você precisa fazer o carnet de passagem em aduana. Esse carnê de passagem tem um calção de 21 mil reais, aproximadamente. E um custo de 6 mil reais não reembolsáveis. Isso ia acabar quebrando minhas pernas, eu não como eu comprei isso aqui. Esse dinheiro eu não teria para fazer esse carnê. Então, as duas opções são. Na verdade, três. Vou para o Egito, compro uma bike lá, desço até a África do Sul, vendo a bike lá, compro uma moto lá, sigo para a Europa, depois para a Ásia. Depois eu volto e acabou a viagem. Ou eu poderia também ir direto para a África do Sul, comprar uma moto lá, subir para a Europa, depois para a Ásia e continuar a viagem. Outra chance era ir para a Europa, comprar uma moto lá, sigo para a Ásia, depois volto para a Europa, depois desço para a África, faço as duas costas como planejado, porque lá no final da viagem eu já vou estar melhor das pernas na questão financeira. Só que se eu faço isso, eu acho que o canal vai crescer bastante nessa parte andando pela África então eu tenho que fazer ele crescer logo no começo dessa segunda etapa da volta ao mundo que seria para o outro lado do Atlântico então eu quase que Obrigatoriamente tenho que fazer a África agora de pegada logo na próxima no próximo ano aí e aí esse terreno aqui digamos que eu acho que eu vou estar empacado pagando ele uns dois anos, se continuar a condição financeira atual minha, mas eu acredito que melhore porque, com o YouTube crescendo, eu continuo. É, vamos dizer, o meu salário também aumenta, né? Se aumentam os views, claro que o salário do YouTube aumenta também. E por isso eu acho que é bem provável que eu consiga, talvez. É, é mais provável que eu vá para a África do Sul, compre a moto lá e continue a viagem em moto. E aí na volta. Eu posso passar pela Europa, faço caminhão de passagem, desço com a moto até pelo Egito, indo até a África do Sul, vendo a moto lá e acabo a viagem sem trazer essa moto para o Brasil. O que é uma pena, né? Porque eu queria ter as três motos da viagem aqui, só que a Wave é complicado trazer. Vocês bem sabem aí que motos com mais de 30 anos ou melhor, motos com menos de 30 anos ou que não sejam zero quilômetros não podem ser importada legalmente para o Brasil. E aí a Wave não pode entrar, essa moto usada lá na África não pode entrar, ficaria para o museu a minha bis que está lá no Panamá, que essa eu vou ter que buscar. Isso se não passar um ano, eu tenho até abril do ano que vem para buscar a moto lá, senão o governo toma ela de mim. Isso, claro. Se eu pudesse buscar e não fosse. Agora, nessa, nesse momento de pandemia, acho que eles vão relevar esse um ano que eles deram de estadia para a moto lá. Espero que sim, porque senão no meu museu não vai ficar nada. Eu vou ter que abandonar a ideia do museu, porque as motos se perderam na viagem. Bom, é, espero que vocês estejam felizes como eu, de eu poder fazer isso aqui poder também no futuro receber todos vocês que quiserem vir aqui isso aqui também vai ser digamos assim um benefício para a galera que é membro do canal ou apoiador do canal lá no apoia se vocês até até que eu faça todo o trabalho aqui comece a pôr para rodar esse camping digamos com a estrutura que ele merece que é água luz banho quente é, banheiro todas essas coisas aí Enquanto não tiver isso, para os membros do canal e os apoiadores do Apoia-se, isso aqui é totalmente free. Só falar comigo, eu passo as coordenadas de como pegar o controle do portão eletrônico lá na frente. E seja bem-vindo à minha casa. Só lembrando que todo campista deve levar todo o seu lixo quando sai do seu acampamento. Isso é uma regra não aqui para esse terreno, mas é uma regra para qualquer lugar que você vai acampar sendo pago ou não. E depois que isso aqui virar um camping pago, aí os apoiadores e membros do canal terão um bom desconto na diária do camping aqui, um preço bastante justo acredito eu. E vamos vendo, porque eu ainda preciso achar a pessoa certa para cuidar disso aqui, porque se eu abrir esse camping enquanto eu estou em viagem, terá que ser uma pessoa de confiança. Tô tentando dobrar minha mãe e meu padrasto para vir para cá. Tenho mais dois irmãos que eu posso, talvez, contar com eles, mas nada certo. Então, eu vou atualizando vocês sobre o que vai ser feito aqui. Talvez até dezembro eu faça a terraplanagem do jeito que eu quero. Daí eu venho aqui dar uma mostrada para vocês. Também vou abrir as trilhas lá para baixo. Antes de ir para a Europa, eu quero passar por aqui um. Um mês talvez trabalhando nisso aqui para deixar tudo bonitinho como eu quero. E aí depois eu posso ir para lá, já deixo os projetos, das coisas como eu quero, que se for engrenando, eles podem ir dando continuidade no projeto aqui, cuidando disso aqui e eu continuo na minha viagem, talvez com uma renda vinda daqui. Então aí cada um de vocês que virem para Urubici, quiserem se hospedar aqui, tenho certeza que estarão apoiando também essa viagem minha de volta ao mundo. E fazendo parte dela. Bom, acho que eu já falei demais. Esse daqui ficou um vídeo grande. Muitas pessoas pedem um vídeo grande. Acabou virando um monólogo porque só eu, a câmera e esse paraíso aqui em Urubici. É isso aí, pessoal. Valeu aí e até o próximo vídeo.